to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I to the ground, what goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away, but I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I aqui é o Dr. Rodolfo Aurélio. Se você deseja perder de 5 a 10 quilos de gordura corporal em apenas 21 dias, então esse será o vídeo mais importante da sua vida. Tudo isso porque você está prestes a descobrir um método inovador e cientificamente comprovado que literalmente forçará o seu corpo a queimar gordura corporal de forma rápida e saudável durante os próximos 21 dias. Os resultados te deixarão completamente impressionado. Primeiro, eu quero te contar um segredo. Um segredo que descobri após estudar e pesquisar as mais recentes descobertas da ciência no ramo de perda de peso e gordura corporal. Também é um segredo que a indústria do fitness não quer que você saiba. E o mais importante, provavelmente nenhum médico seria capaz de compartilhar esse segredo com você, mesmo sabendo que isso é o correto. Esse incrível segredo tem a ver com a perda de peso e queima de gordura. No entanto, não se trata de uma típica rotina de exercícios, que provavelmente você já tentou. Estou falando de uma importante transformação corporal, que ocorrerá ao longo de 21 dias, no qual você perderá de 5 a 10 quilos ou mais de gordura corporal, reduzirá de 3 a 10 centímetros a sua cintura, perderá de 2 a 3 números de tamanho de suas calças, vai desenvolver um estômago reto e plano, vai acelerar o seu metabolismo, aumentará os seus níveis de energia, preservará mais jovem a aparência da pele, desenvolverá cabelos e unhas mais fortes e saudáveis, perderá quantidades significativas de gordura em seus quadris, barriga e bumbum, e passará a ter controle absoluto de seu peso pelo resto da sua vida.